Diga para mim como é que você pretende aproveitar essa dica aqui na sua casa, fazer enfeite aí para sua casa, brincando com as crianças, fazendo desafio com os adultos aí, ou um passatempo para você. Eu vou adorar saber. Então aquele abração aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!